Que cara é essa, Susana? Ah, Helena, só você pra ser mais tonta do que uma criança de 9 anos. Não liga pra ela, professora. Cala a boca, menina maldita. Eu não admito que você fale assim com a Valéria. Ui, a princesinha ficou nervosa, foi? Acordou pra vida, Helena? Susana, eu acho melhor você dizer o que você tem pra dizer agora. Você sempre foi a queridinha, boazinha, ingenuazinha. Aquela que todos gostam. Você sempre conseguiu o que quis, né, Helena? Meu Deus, mas de novo essa história, Susana? Eu pensei que a gente já tinha resolvido tudo isso. Olha, minha querida, esse tempo todo eu fingi que tinha entendido e resolvido tudo entre nós. Mas, na verdade, não tem nada resolvido. Nada. Valéria, eu acho melhor você sair e esperar lá fora. Deixa ela ficar. Tá com vergonha que ela ouça umas verdades, é? Olha aqui, Helena. Eu cansei de fingir que eu gosto de você. É. Cansei. Você é a culpada por tudo de ruim que aconteceu na minha vida. Ai, meu Deus, como eu fui ingênua. Eu acreditei que você tinha se arrependido. Pensei que a gente era amiga. Amiga? Que tipo de amiga rouba o amor da vida da outra amiga? Você tá falando do Renê? Alice. Ela nem sabe de quem eu tô falando. É, claro, também fica muito difícil, né? Saber quando você tem mais de uma opção. O João, de quando a gente estudava junto. Eu era apaixonada por ele. O Renê. Quem mais, hein, Helena? O Renê é meu. E você nunca vai amar o Renê como ele merece. Como eu o amo. Eu e o Renê nos amamos, Susana. Cala a boca! Cala a boca e não repete mais isso! O Renê não te ama, Helena. Não te ama! Eu nunca quis te magoar. Mas eu não podia evitar o que aconteceu entre eu e o Renê. A gente se apaixonou. Já falei pra você calar a boca. Helena. Eu cansei dessa sua cara de tonta. Eu cansei desse seu jeitinho. Isso tudo me enjoa. Me embrulha o estômago. Quero ver se você vai continuar sendo inocente depois que eu ouvir toda a verdade. Que verdade, Susana? Eu já sei que você não gosta de mim. Ah, mas esse é só um pequeno detalhe. Eu não sou inocente como você. Eu sou esperta. Fui eu que armei todos os seus desencontros com o Renê. Mandei todas as mensagens estranhas que um recebia do outro. E sabe o que mais que eu fiz? Fui eu que esperei todo mundo ir embora da corrida e tirei a foto de vocês dois se beijando. E depois enviei pra escola inteira. Fui eu. Professora Susana, do quarto ano? Sim. Meu Deus, Susana, como você pode ser tão cruel? Você não podia ter feito isso. Podia. E fiz. E podia ter feito muito pior. Que história é essa de foto, de beijo, diretora? Eu explico. Então me explique. Não, é que... uma foto da professora Helena e do professor Renê se beijando... foi enviada para todos os pais dos alunos. Você não tem noção da proporção que a sua crueldade tomou. Claro que eu sei. Essa foi a intenção. Criar o maior estardalhaço possível para que todo mundo possa ver que você não é nenhuma santa. E além de me prejudicar, você queria prejudicar o Renê também? Quê? Você queria que ele fosse demitido? Quê? É isso mesmo. O Renê foi mandado embora da escola por causa do e-mail maldoso que você enviou. Não. O Renê, não. O que está acontecendo aqui? Você não tem noção do que está acontecendo aqui. Professora, ele tem sim, porque eu liguei o microfone e todos da escola ouviram tudinho.
Eu não acredito, sua pirralha maldita! Ai, galera, você vai me pagar pelo que você fez, ouviu? Chega, Suzana! Você não vai fazer mais nada. Acabou. Mas como assim vai mandar os dois embora? Bem, eu não tenho outra alternativa. Eles infringiram as regras da escola. Mas que eu saiba, não existe nenhuma regra que proíba professores namorarem fora daqui. Bom, enfim... E pelo que eu entendi, o René e a professora Helena ficaram juntos na tal pista de corrida e só depois que todos foram embora. O que deixa de ser um problema nosso, diretora. Sim, mas os pais ficaram revoltados, não é? Claro. É por isso que quem deve ser punido é quem teve a ideia, a má fé de mandar o e-mail. Diretora, a senhora me desculpe, mas a única pessoa errada nessa história toda é a professora Suzana. Claro! Então, foi exatamente isso que eu quis dizer, não é? Então quer dizer que a Suzana vai embora? Isso mesmo. Ô, pessoal, a Suzana vai embora, professor René. Que eu quis dizer, sabe? Pois sim.